Hoje os corintianos vão te empurrar a pica. Hoje os corintianos vão te empurrar a pica. Hoje os corintianos vão te empurrar a pica. Posso te porrar, posso te porrar. Hoje os corintianos vão te empurrar a pica. Posso te porrar, posso te porrar. Posso te porrar, posso te porrar. Só pras palmeirense? Só pras...